Fala meus amores, como é que vocês estão? O Vídeo de hoje é que vocês adoram saber que é encher carrinhos de fundos imobiliários em setembro. Tem oportunidade? A bolsa tá barata? Sim, está barata. Tem fundos para mim que estão excelentes. Inclusive, eu trouxe aqui fundos que estão baratos. Tem um fundo aqui que tem 13% de desconto. Um baita fundo imobiliário. Você que gosta de ganhar uma renda passiva, aqueles aluguezinhos, isentos de R no teu bolso todos os meses, fundo imobiliário é para fazer aposentadoria. Carol, quanto você tem de fundo imobiliário na carteira? Vou falar no final do vídeo, inclusive vou falar a diversificação que eu tenho. Quanto será que eu tenho tijolo? Quanto será que eu tenho papel? Eu vou contar aqui para vocês, mas só no final do vídeo, viu, criatura? Vamos lá, sem enrolação. O primeiro fundo imobiliário que eu coloquei na carteira é o HSML11. Esse fundo, pessoal, é focado em tijolo. Aliás, um fundo que tem um relatório gerencial muito claro. Muito bem explicados, fatos relevantes, muito bem colocados para mim. Um dos melhores relatórios gerenciais de fundo de shopping, tá bom, turma? Hoje eu vou trazer aqui para vocês na data de hoje como é que tá o valor, é, as informações do HSML11, tá, gente? Quem faz a gestão HS e mols. A gente vê aqui a cotação hoje, R$ centavos Dividendo entregou. Rendimento nos últimos 12 meses de 9,86%, um bom dividendo. Olha o PVP, abaixo de 1, um, está com desconto. E tem outra, 0,87%. Um fundo desse, excelente, com 13% de desconto. Liquidez diária, excelente, acima de 1 milhão, 3,39 milhões. Ou seja, quero comprar, quero vender. Tem gente ali para comprar. Inclusive, eu comprei. Então, é negociável. E variando para cima, 11,36%. Então, veja, está barato e está variando para cima. Está subindo o fundo. Aí, a gente vê algumas informações, né? Um fundo, como eu falei, o segmento é shopping. A vacância, o quanto está vago? 4,70%, para mim totalmente aceitável. A taxa de administração, 1,20% ao ano, merecido, bom, belíssima administração esse fundo faz. E um último rendimento de 0,80%, pagou. Olha o valor patrimonial, 2,25 bilhões de reais. É um belíssimo valor patrimonial. Tem três ativos em São Paulo, a gente tem um em Minas, um Bahia, um Alagoas e um Acre. E olha só os shoppings: shopping Granja Viana, via Verde Shopping, shopping Uberaba, Shopping Maceió, está em várias capitais. Tá certo? Então ele é diversificado e ele é multimóvel. E a vacância dele está totalmente aceitável. E mais, ele tem liquidez. Isso é importantíssimo. Tem que ter um fundo que, se alguém amanhã quer comprar a sua cota, você tenha para quem vender. Então, baita fundo. Tá bom, turma? Eu vou para segundo fundo, Renan, menino, golfinho, que ia é alto da Praia Grande. Amém. Quer dar um oi para a galera? Eu? Eu sou um golfinho tímido hoje. Não tá de golfinho tímido? Tá com a carteira um rechinchuda. É eu tô só no mar, entendeu? Tá morando na beira-mar, é, o negócio é, tá melhorando. Entendeu? O negócio é muito golfinho. É muito golfinho, é muito golfinho. Eu vou para o segundo fundo, mas antes, minha criatura, se você tá aqui e gosta desse canal. Se faz sentido para a sua educação financeira, para os seus investimentos, para as suas finanças, dá o seu like, porque você vai ajudar a gente a fortalecer esse canal gratuito no YouTube. Então, meu amor, já dá o um joinha, vai lá, senta o dedo no like e ajuda a gente aqui, certo? Segundo o fundo imobiliário, é um fundo que eu gosto também. É um fundo que está com 10% de desconto. É um fundo também no segmento de shopping, que é o MOL11, turma. Olha lá algumas informações, né? Quem faz a, a gestão, a gente vê aqui no investidor 10, é a MOUS Brasil Plural. A cotação R$ 107,46 hoje. Dividendo entregue, ali, rendimento nos últimos 12 meses, 9,54%. PVP com desconto, abaixo de R$ 1,90 por enquanto, hein? Se subir, Renazinho, depois a gente vai confirmar. Deixa essa fala aqui. Liquidez já era 4,15 milhões, bem acima de 1 milhão, e variando também para cima, 2,18%. A gente vê algumas informações, como eu falei, segmento shopping. Olha a taxa de administração, taxa suavemente, aqui 0,50% ao ano. A gente vê a vacância aceitável também, 5% ao ano. Valor patrimonial 1,55 bilhão de reais. E pagou o último rendimento, 0,78. A gente vê aqui, olha lá, coloquei. 1 um mês, 0,73 último mês, que dá 0,78, o yield em três meses 2,21%, em seis meses 4,72%. Em 12 meses 9,54%. Olha os ativos, tem bastante ativo. Multimóvel, que a gente vê aqui Colorido, nas capitais, Rio tem 7, São Paulo tem 4, onde gira muito forte a economia. Pernambuco, um, Alagoas um, e Bahia 1, um, a gente vê Shopping Park Sul. Shopping Tabuão, Maceió Shopping, Shopping Parque Lagos no Rio de Janeiro, Campinas Shopping. Quer dizer, tem bastante shopping, Caxias Shopping no Rio. São bons inquilinos. Mas antes de eu ir para o próximo fundo, aliás, é um fundo redondo, gestão excelente. É um fundo que muita gente comenta. Eu vou deixar aqui para você um card. Viu, criatura? Você já vem aqui e vai assistir Fundos de Galpão Logístico que eu estou de olho. São fundos bons, são fundos que eu estudei. É um vídeo completo. Sai daí e já vem aqui. Certo, Renanzinho? Certíssimo. Tem que olhar os outros vídeos. Tá na tem área, tá no humor. jogo. É. Tem que ver, tem que estudar. Tem que estudar. É isso mesmo, tem que estudar. Não adianta ficar de braços cruzado, viu, já criatura? Tudo mastigado no canal, então é bom ver. Tudo eu mastigado. Vi, dá o like. Redondinho. E se inscreve. E se inscreve, viu? Você já vem aqui. Se dá o like, se inscreve e ativa o sino. Porque vai chegar novos vídeos para você, eu e Renan presentes na sua tela. Vamos para o próximo fundo, turma: é o KNR11, a gestão. O Grupo Kinea, do Grupo Itaú, faz uma belíssima gestão. Tem vários fundos imobiliários ali que, a, que o Grupo Kinea cuida. E o KNR11, que é um fundo que a gente fala que é híbrido. Por quê? 50% investe em galpão logístico, 50% investe em lajes corporativas. São bons ativos bem localizados e isso faz toda a diferença. A cotação hoje tá aí. R$ 152,34, entregou rendimento nos últimos 12 meses de 7,87%, PVP difícil tá com desconto KNR, 0,94 tá com 6% de desconto. Liquidez diária 5,65 milhões e variando para cima, tá? Barato, mas tá variando para cima 2,81%. E aí a gente vai ver algumas informações do KNRI, como eu falei, que Nea por trás fazendo a gestão. A vacância muito aceitável, 2,53%, a taxa de administração 1,25% ao ano. Olha o último rendimento, pagou um real e tá ali com valor patrimonial alto, hein? 404,56 bilhões. E aí a gente vê aqui, olha lá, como eu falei, tem 14 ativos em São Paulo. Tem quatro no Rio e dois em Minas. Olha lá, né? Corporate Tower edifício aqui em Minas Gerais, perto. A gente tem o Madison edifício em São Paulo. A gente tem aqui o São Luís edifício em São Paulo. Bela Paulista também em São Paulo. Atenas em São Paulo. Tem bastante ativo e bons inquilinos. Volta para cá. KNR11 foi o meu primeiro fundo na carteira. É aquele fundo que vai numa oscilação muito boa. É aquele fundo que tá numa gestão muito boa. Já se provou há bastante tempo. Carol, mas ele não paga tantos dividendos como outros que eu vejo, mas ele é um fundo bom, né? tá certo? Então ele foi o meu primeiro fundo na carteira. E agora eu vou o próximo fundo também, que eu coloquei em chicarrinho ali, que é o LVBI11, tá certo, pessoal? Esse fundo, ele tá no setor logístico. Quem faz a gestão é a VBI Logístico. Olha lá, a gente vê a cotação hoje, R$ 109,81, pagou rendimento nos últimos 12 meses 9,86%. PVP também com desconto. 12% de desconto, 0,88% e vem subindo. Está variando para cima, 2,55% para cima. Liquidez diária excelente, 4,36 milhões. E aí a gente vê aqui algumas informações: segmento logístico, Indústria de Galpões, como eu falei. Olha, vacância, 0,80%. Vacância é muito pequenininha. Pouco vago. Taxa de administração, cento ao ano. Último rendimento, 0,90%. Pagou 90 centavos. E o valor patrimonial 2,01 bilhões. E aí, vamos dar uma olhadinha aqui. Olha o gráfico do LVBI 11. E aí, a gente vê a lista de imóveis. São seis ativos em São Paulo, dois em Minas. Bahia e Paraná tem um. Olha lá, ativo Pirituba, Galpão Extrema em Minas. Ativo Mauá em São Paulo. A gente vê ativo Itapevia, ativo Jandira. Ativo São Bernardo do Campo também em São Paulo. Tem bastante inquilino volta para cá. LVBI 11. Que vem fazendo uma boa gestão, vem ali né, fazendo aquisições positivas, vem cuidando dos galpões. São galpões bem localizados, porque para a empresa importa muito ter uma boa logística. Então, são galpões que estão bem localizados e a maior parte em São Paulo. Vamos para o nosso próximo fundo. É um fundo que eu acho redondo, é um fundo que eu acho maravilhoso de laje corporativa, que é o PVBI 11. São excelentes ativos, na minha opinião. Um dos melhores fundos está aí, entre os três melhores fundos de laje corporativa. Vamos dar uma olhada aqui: quem faz a gestão está aí, investidor 10, BB Prime. A gente vê a cotação hoje: R$ 92,12. Dividendinho de entrega, 8,69%. PVP mostrando desconto: 12%, 0,88%. Liquidez diária: 4,90 milhões e caiu para baixo ali, 2,78%. Já vou falar disso. A gente vê o segmento laje corporativa: 1%. A taxa de administração, 2,85 bilhões de patrimônio e o último rendimento, 0,65. E olha o que eu falei: a lista de imóveis aqui, ó, sete ativos nessa bola verde de São Paulo economia gigante. E olha quem tá aqui: Park Tower, edifício excelente, The One, Cidade Jardim, <laughs> excelente ativo, União Faria Lima, é, Vila Olímpia Corporate, volta pra cá. Ativos ótimos, ativos numa regi região cara. Ativos aonde? Gira a economia. Muito bem. Carol, mas a laje está se desvalorizando, os fundos de laje. Meu amor, é para longo prazo. Essas lajes já estão se recuperando e vão se recuperar, na minha visão. São boas lajes, são lajes caras, o pessoal tá voltando, não vai mais ficar trabalhando no home office. Viu que Tem muita empresa voltando. Tenho certeza, mas compartilha aqui embaixo, que eu quero saber. Que vocês, a maioria aqui, tem esse, um desses fundos na carteira. Compartilhe aqui embaixo comigo, tá certo, meu amor? Eu sempre falo. Vou a Brasil, quem investe futuro agradece. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.